Criar um ambiente favorável para o ensino é essencial para o aprendizado do aluno. E essa preocupação é um de nossos diferenciais. Aqui no Colégio Força Máxima, as salas de aula são climatizadas para que o aluno tenha um ambiente confortável, que facilite o aprendizado e que professores e alunos alcancem um alto rendimento. Mais do que isso, priorizamos um ambiente alegre, dinâmico e familiar, porque acreditamos que o aluno precisa gostar de estar na escola. Nossa biblioteca conta com monitores de todas as disciplinas, que auxiliam os alunos fora de sala de aula e de forma personalizada. Oferecemos também com as turmas especiais a Turma F, que trabalha o conteúdo de forma intensiva, com ênfase em concursos e vestibulares. E é essa preocupação com o bem-estar dos alunos que faz do Força Máxima a melhor escolha para o seu filho.